E o Partido PSB realizou na noite deste domingo aqui no Espaço Correia Borges e Eventos a convenção partidária para anunciar o nome dos pré-candidatos a prefeito e vice-prefeito. Jorginho Cabreiro e Jander Franco, ambos empresários e pecuaristas, Jorginho pelo PSB e Jander Franco do PRD. A coligação ainda conta com o Partido Podemos. Então, Deus, hoje é um dia ímpar na minha vida, na minha família, né? Um dia muito importante também para os nossos munícipes aqui de Campinápolis. Então, a escolha do vice foi fenomenal, fundamental, né? O Jander é um grande parceiro meu, assim, me ajudou a costurar muito bem em todos os aspectos. Então, assim, é uma gratidão que eu tenho por ele, de um grande parceiro mesmo. Graças a Deus, né? Assim, a gente temos muitos amigos, muitos simpatizantes, né? Pessoas que acreditam no nosso projeto, nos nossos projetos, pessoas que confiam no nosso potencial, né? Sabemos que com essa consolidação que nós fizemos, essa chapa de pré-candidatos a vereadores, né? Juntamente com o pré-candidato vice-prefeito Jander, e eu, pré-candidato prefeito, tenho certeza que Campinápolis ganhará com isso. A gente vem construindo essa coligação. Eu e o Jorginho, a gente conversou muito sobre isso. Eu deixei ele com toda a liberdade do mundo para que a gente pudesse fazer as melhores escolhas e formar o melhor conjunto. E nós decidimos, nessa reta final, fazer a coligação entre pré-candidato a prefeito Jorginho, pré-candidato a vice-prefeito Jander. Então eu acredito que são dois nomes experientes. Todos os dois têm conhecimento, sabemos das necessidades de Campinápolis, né? Sabemos o que precisa e o que deve ser feito. E conhecedores disso, nós colocamos os nossos nomes para que, se for da vontade de Deus, a gente chegue e faça. Essa é a nossa ideia, é fazer uma cidade mais dinâmica, uma cidade com novas oportunidades, abrindo portas para que cheguem novos empresários, para que se abram os novos negócios, para que a gente consiga construir e gerar riqueza, para que Campinápolis saia da mesmice e desse patamar de cidade interiorana. Queremos pensar grande, queremos Campinápolis em outros patamares. Essa é a nossa ideia, uma gestão mais dinâmica. Não satisfeito com o recurso que aqui está, mas buscar mais recurso e fazer mais. Essa é a nossa ideia como pré-candidato a vice-prefeito, junto com o pré-candidato Jorginho.